Era uma vez uma mãe parra que puso cinco ovos, enquanto os pravas inquieta pelo dia em que os ovos que para que deles nasciram aos seus parricos. Quando este dia chegou aos ovos de lamai parra começaram a abrir um por um e ele é muito contenta a a saludar aos seus novos parricos. Mas ao verdadeiro ovo tardou mais a rachar-se e lamai começou a quedar nerviosa. Por fim, la casca escachou-se e, para surpresa de la parra, saliu de a um parrico nada hermano a todos os seus outros filhos. — Este parrico tão feio não pode ser meu? — disse Lamai mãe parra. — Da alguém te quis fazer uma pirraça? — o a vizinha Pita. Aos dispas choram, e ela, à medida que aos parricos medravam, ao parrico feio fazia-se cada vez mais de frente aos outros parricos cansado de ser maltratado por seus hermanos e por todos os animais de La Quinta, o parrico fez rúbios escapar-se dali. Mesmo fora de La Quinta, ao parrico não conseguiu passe, porque os seus hermanos andavam atrás dele por toda a lalhagona buzeando. — é o parre mais feio que as subiu! E para donde quer que fora, todos os animais que encarava faziam um pouco dele. Que é que eu hei de fazer para onde hei de ir? parrico andava muito triste e solico. Com a chegada do inverno, Alparrico cansado e cheio de fome veio uma casa e pensa: talvez aqui haja alguém que goste de mim. E assim fui. parrico passou o inverno arrulhadico numa casa calentica e na companha de quem gostava dela. Todo o Tenerico corrido bem, se não ouvir a chegada da primavera. E com ella um gato malarresca, enganhando os jamos da casa, espantou ao parrico para fora dali. — Mais uma vez estou chulico e infeliz. Suspirou ao parrico feio. Ao parrico seguiu ao seu caminho e ao chegar a uma grande lagona escondeu-se num juncos e ali quedou alguns dias. Um dia, a por manhã na cedo, ao parrique feio acordou com bozes de ninos. Mirei, chegou um nobo! gritou uma das ninas. Todos os outros ninos buzeavam de contentos. E é tão guapo! dizia outra. Guapo, de quem estarão a falar? Panchou ao parrique feio. Num esfregante, ao parrique feio viu que todos miravam para ele. Ao ver ao a a espelhada na auga, Viu um grande e elegante cisne. Ah! exclamou ao parrique admirado. Ninos e outros cisnes admiravam a sua beleza e saludavam lo muito contentos. Afinal, ele não era um parrique feio, mas um guapo e moço cisne. A partir deste dia, acabaram as tristezas e ao parrique feio, que agora era um cisne muito pimpão, viveu feliz para sempre. Vitória, Vitória, acabou-se a história. Porque a língua vai para onde a levarmos, e porque todos temos sempre um alhona para contar.